Aí, pessoal, essa aqui é a subida, ó. Pra descer aí nos toboáguas. Pessoal, aqui é a área de caiaque, de mergulho, tá? Aqui do Hot Park. Você pode fazer mergulho com snorkel ou com cilindro, tá? Ou aí nos barquinhos aí, ó. Água aí bem limpinha. Peixes ali, ó. Aqui é mais uma área aí do Hot Park, ó. Olha a praia. Aqui. Ali a parte da canoagem que eu acabei de mostrar ali. Mais uma piscina água quente aí, ó.
pessoal do canal do Luciano. Eles vieram visitar a gente aqui. Espero que voltem mais vezes. Aqui é um lugar muito bom, lugar para a família se divertir bastante. Então espero todos vocês aqui com a gente. E é isso aí, venha conhecer. Obrigado. Então, pessoal, aí o parque é isso aí, tá? Espero que tenham gostado aí. Se não é inscrito, inscreva-se no canal. E até o próximo vídeo.